Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes, é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Nesse vídeo aqui, que eu considero um dos vídeos mais especiais que eu já fiz, eu vou mostrar para vocês um documento de 2019, de 12 páginas, onde um dos mais importantes grupos de é, formadores de opinião da estratégia americana, que é a Rand Corporation, eles montaram todo um plano para fazer uh, um enfraquecimento de Moscou e tirar Moscou de cena como um concorrente dos Estados Unidos. Lembrando que esse documento é de 2019 e você vê tudo o que está acontecendo hoje sendo uma aplicação detalhada, passo a passo, do que traz esse documento, ok? Mais uma vez trago um vídeo aqui para vocês mostrando que tudo isso que você está vendo foi tudo armado. É tudo uma grande encenação, é tudo parte de um plano que os americanos estão desenvolvendo e um plano que está aberto para todos, uma vez que esse documento aqui é só você entrar no link que eu vou deixar aqui embaixo e acessar. Lembrando também que fica o convite para você que está aí me seguir no Instagram, porque no Instagram tem andado uma hora. De aula aberta para todo mundo ali todos os dias, sábado, domingo feriados, fora o link aqui embaixo das promoções na livraria Daniel Lopes. Eu estou indicando esses dois livros essa semana, porque são os livros que vão te ajudar a entender o que está acontecendo no meio dessa confusão toda no mundo. A grande versão do Thomas Philippon, que vai explicar como os Estados Unidos desistiram de ser um livre mercado, e o livro do professor Lavo, que é uh, Os Estados Unidos e a Ordem Internacional Nova, vai te mostrar. <laughs> Você vai entender tudo o que está acontecendo hoje. Vamos lá, o que, que diz esse documento? O título do documento já diz é, como desestabilizar Moscou. Né? O título do documento já é bem explícito, né? E aí eles vão dizer né, que uh, esse documento traz um resumo de forma abrangente de opções para é, opções de baixo custo, de alto custo, de alta, alto benefício, pequeno benefício, para que os Estados Unidos e os seus aliados busquem na área econômica Bélica e política, desequilibrar a economia e as forças uh, armadas de Moscou e também uh, interferindo ali na sua posição interna, seja no seu próprio país quanto no exterior também. E aí o documento vai dizer que Moscou tem várias vulnerabilidades, como os preços do petróleo que estavam abaixo do pico. Isso fez com que houvesse uma queda dos padrões de vida, as sanções econômicas também fazem parte das vulnerabilidades que promoveram esse declínio. Uma população mais velha, né, que em breve também vai estar decrescendo, e um crescente, uma crescente tirania por parte do, do Pudim Azedo lá. Então, ele diz que isso traz ali para Moscou ansia, grandes ansiedades. Uh, o que eles mais temem é uma mudança de regime e também a perda do seu status de grande potência dentro do cenário internacional. E aí o documento começa mostrando que apesar de todas essas vulnerabilidades, Moscou continua sendo um país poderoso que ainda consegue ser um concorrente dos Estados Unidos em vários domínios importantes. Então eles vão dizer que os pesquisadores da Rand Corporation eles conduziram uma avaliação quantitativa das opções e relacionando se é o custo elevado, se não é, se o benefício é grande ou não é, para desequilibrar e sobrecarregar Moscou. E antes é, da gente continuar, é importante você lembrar o que, que é a Rand Corporation. Rand é uma sigla que significa Research and Development, né? pesquisa e desenvolvimento. É um think tank de política global sem fins lucrativos. Né? O think tank é um laboratório de ideias, né? uma espécie de gabinete estratégico, um centro de pensamento, centro de reflexão criado por iniciativa do governo americano mediante ali um contrato com a Douglas Aircraft Company em 1945. Atua ali em pesquisas e análises para o Departamento de Defesa Americano e também ajudam na tomada de decisão e implementação de várias decisões ali no setor público e privado. Cerca de 52% da sua receita é mantida por setores bélicos do governo americano, como o Departamento de Defesa a Força Aérea Americana, o próprio Exército Americano e 20% de setores que estão ali é, diretamente também ligados ao governo. Hoje em dia, a instituição possui um caráter bem diversificado, com cerca de 1.800 funcionários, sendo esses alocados em 46 países que trabalham com 71 diferentes idiomas. 57% dos funcionários possuem doutorado e são especialistas em diversas áreas, como ciências sociais, economia, relações internacionais, engenharia, entre outros. Isso é a Rand Corporation. Esse trabalho, então, de 2019, ele se baseia no conceito de competição estratégica de longo prazo, que foi desenvolvido durante a época do, da disputa ali da, da Guerra Fria lá com. A, União, a antiga União Soviética. Nessa época, em 1972, um relatório já da Rand Corporation uh, determinava ali ou, ou sugeria que os Estados Unidos deveriam mudar o seu pensamento estratégico de tentar ficar à frente da União Soviética em todas as dimensões, passando a uma tentativa de controlar a competição e canalizá-la para áreas de vantagem americana. Dessa forma, os Estados Unidos poderiam levar, naquela época, a União Soviética a transferir seus recursos limitados. Para áreas que representassem menos perigo para os americanos. Esse novo relatório de 2019. Aproveitando conteúdos do relatório de 1972. Aplica esses mesmos conceitos. Só que a Moscou de hoje. Desenvolvendo opções ge ge econômicas, geopolíticas, ideológicas, informacionais e bélicas. E também avaliando qualitativamente. Em termos da probabilidade de sucesso dessa, desses objetivos. É, analisando também os seus riscos ali. Então... Com relação às medidas, por exemplo, econômicas, né? Eles vão mostrar aqui. É, expandir a produção de energia americana. Eles estão fazendo isso. Estão aumentando 20% a sua produção de, de, de gás natural para tentar serem os maiores exportadores no mundo. Impor sanções comerciais e financeiras mais profundas, ok? Isso tudo eles estavam sugerindo em 2019. Veja que está tudo uh, acontecendo aí. Aumentar a capacidade da Europa de importar. Uh, gás natural de outras fontes que não uh, Moscou. estão fazendo isso aqui claramente, ok? Além disso, também fornecer ajuda a Kiev, está nesse documento para enfraquecer Moscou, promover a liberação da Bielorrússia. Você vê que a Belarus enfrentou um problema um pouco antes dessa crise que a gente está vendo em Kiev, que vários, várias pessoas estavam entrando ali na, na fronteira da Belarus, e a Belarus falou que isso aí era uma operação. É, americana para tentar desestabilizar o seu país, tudo sendo cumprido assim à risca. É, diminuir a risca, diminuir a fé que o, o, o povo de Moscou tem no seu próprio sistema, criar a percepção de que o regime não está atendendo os interesses do seu público, isso aqui é coisa que está começando a acontecer, incentivar é, movimentos ali locais contra o, a, a atual gestão. É, e também prejudicar a imagem de Moscou no cenário externo. Tudo perfeito, né? É, implantar equipamentos atômicos né, perto ali da, da, das fronteiras com o país. É, também é, aumentar a força americana na Europa, tá, tudo está sendo feito agora, implantar um grande número de forças da OTAN. Na, ali nos arredores do, do território de Moscou, gerar uma mobilização em massa de forças europeias da OTAN, está acontecendo, realizar exercícios também próximo ali a Moscou. E o documento vai concluir dizendo que as opções mais promissoras para desestabilizar Moscou são aquelas que abordam diretamente as suas vulnerabilidades as suas anti ansiedades e minam seus pontos fortes, explorando as áreas de fraqueza e minando as vantagens atuais que Moscou tem. Dessa forma, ah, eles vão concluir né, que a, a economia, a, a grande vulnerabilidade de Moscou está na área econômica. E. Uh, que ali é pequena né, e altamente dependente das exportações de energia. Ou seja, a conclusão é que a economia é a parte mais vulnerável de Moscou e eles dependem muito dessa, dessa, dessa venda de energia para a Europa. Foi exatamente isso que a encrenca toda atual uh, enfrentou, né, ou colocou como grande objetivo. Por quê? Eles Uh, conseguiram impedir a conclusão daquele gasoduto Nord Stream 2, que daria grande vantagem competitiva para, para Moscou. Então, você vê que está tudo sendo aplicado assim de forma clara. Né? E eles vão dizer: a maior ansiedade na liderança de Moscou decorre da. da é, eles querem ter a estabilidade e durabilidade do seu regime, e os maiores pontos fortes estão, obviamente, no domínio uh, bélico e também na questão da, da informação. E a maioria das opções na conclusão são aquelas que são escalonadas e provavelmente. Provocariam ali algum tipo de contra-escalada por parte de Moscou. Dessa forma, eles vão lembrar, existe um risco adicional associado a uma competição intensificada com um adversário que tem equipamentos atômicos, e eles falam: isso a gente tem que considerar. E ele diz que o, o documento conclui dizendo que cada opção deve ser deliberadamente planejada e cuidadosamente calibrada para alcançar o efeito desejável. E eles colocam assim como entre os pontos mais importantes é aumentar a produção de energia norte-americana para competir com a energia de Moscou e impor sanções comerciais e financeiras mais profundas, ok? Exatamente o que a gente está vendo acontecendo no mundo hoje. Só que aí pessoal tem um detalhe muito importante que alguns lembraram. Você olha esse documento. Que eu deixo o link aqui embaixo para você no primeiro comentário fixado. E você fala: ok, isso aqui é um documento de um think tank americano pensando como enfraquecer Moscou. Agora, imagina, o, um dos comentaristas né, que comentou sobre esse documento falou: Imagina se você lê um documento desse feito em vez de contra Moscou contra o seu país. Imagina se esse documento fosse feito pelos americanos pensando como desestabilizar o Brasil, por exemplo. É um negócio que você lê já no um nível de indignação muito grande, inclusive porque nesse caso é exatamente isso que eles estão fazendo. Fizeram o documento em 2019, estão aplicando em 2022. E aí eu pergunto para você: o que você ia sentir se você olhasse um documento? Como desestabilizar o Brasil, prejudicando o Brasil ali em tudo quanto é área possível e imaginável. É um negócio muito sinistro, né? Então, assim, pessoal, eu sempre falo: isso aí é briga de cachorro grande, ninguém é santinho nessa parada, mas a gente está vendo um grande teatro, uma grande encenação, porque tudo isso aqui já estava planejado há muito tempo, como mostra esse documento da Rand Corporation de 2019. Tá tudo detalhado aqui e eu digo para você: tem um outro documento desse falando como é que eles vão competir depois com o Dragão do Oriente. Dizem que o que está acontecendo agora é a primeira etapa: enfraquecer Moscou, que é o bulldog do dragão, para tirar Moscou de cena e partir para enfraquecer o dragão, para tirá-lo dessa disputa de ser hegemonia global, disputando com os Estados Unidos. O que você acha disso? O que você achou dessa. Dessa reflexão que eu trouxe para você. Deixe sua opinião aqui embaixo nos comentários. Forte abraço, fique com Deus, examine todas as coisas, retenha que é bom. Fio convite você me seguir no Instagram, uma hora de material gratuito de aula todo dia lá, ao vivo, venha participar conosco ao vivo. E além disso, também dê uma olhada aqui embaixo nos dois livros que eu estou indicando para vocês. O critério de escolha do livro é livros que mudaram minha forma de ver o mundo e que estão muito baratos, com um enorme desconto. Então, esses dois classificaram nesse critério a grande versão. E os Estados Unidos e a Ordem Internacional Nova. Links aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus. Examine todas as coisas e retenha que é bom. Valeu!